How does the injected live MB1 vaccine virus survive in the face of MDAs and remain viable until they decline? In addition, how does it confer individual chick onset of immunity? After the MB1 vaccine is injected into the chicken, the vaccine virus is captured by macrophages. This captured vaccine virus then migrates in the macrophages to the spleen. The virus survives there where it replicates in low numbers. Premature invasion of the virus into the bursa is prevented by high systemic levels of MDAs in the bursa. Once the MDA levels decline below the MB1 breakthrough titers, the virus is free to reach the bursa and start replicating. Viral replication in the bursa induces optimal immunity against IBDV, and this explains how MB1 achieves individual chick onset of immunity timing. These new findings explain why the MDAs do not destroy the MB1 vaccine virus after its injection, why the virus cannot replicate in the bursa too early, where the vaccine virus is located during the first two to three weeks post vaccination and how the mdas control the virus replication timing to be adjusted to each chicken's individual levels resulting in individual onset of immunity to learn more about MB visit www .com mb1 visit www.pahc.com mb1 slash home Bienvenida desde Brasil a la colega Patricia Tironi Rocha. Es veterinaria con especialización en producción de monogástricos, con una maestría en sanidad animal de la Universidad Federal de Goiás y un MBA en gestión empresarial y financiera de la Universidad de Río Verde. Tiene 21 años de experiencia en avicultura, trabajando en sanidad y producción avícola, habiendo prestado su servicio profesional para empresas como Perdigao, BRF, también trabajó como asistente técnico avícola en Pfizer. Actualmente es gerente técnico avícola en Fibro Animal Health desde hace cinco años, trabajando especialmente con la línea de aditivos para alimentos medicinales. El auditorio le espera. Hola a todos, es un gusto estar acá en la cuarta jornada avícola con un tema de sustentabilidad, un compromiso con el sector de avicultura. Eu eh, sou Patrícia Rocha e eh, irei falar do tema de rotação de anticoxidais, que estamos chamando de rotação de impacto. Nesses poucos momentos que vamos a ter eh, de, de conversa, de charla, eu preparei alguns assuntos para tratar com vocês. Vamos falar do impacto da coxidióse e ferramentas de, de controle. La prevalência de coxidioses, dados de um ano acá em Brasil. Vamos falar um pouco las bases científicas para a rotação de anticoccidiales e, muito pontualmente, sobre uma prueba de sensibilidade anticoccidial que se chama AST. Vou explicar o que estamos chamando de rotação de impacto. E depois vou mostrar resultados de estudos recentes com emérias de campo acá de Solamente Somente para contextualizar, sabemos que as emérias fazem um daño muito importante no epitélio intestinal e são parásitos intracelulares de intestino obrigatórios. Sabemos que quando fazem o parasitismo, eh, temos dano ao epitélio, reduzindo a área de absorção, piorando a conversão alimentícia e reduzindo a ganância de peso. E dependendo de, de qual espécie está involucrada, temos problema com mortalidade também. O custo de, de coxidiose no mundo se foi calculado no ano de 2020, é cerca de 22 dólares por ave criada no mundo. isto inclui prevenção, controle, tratamento eh, para esta enfermidade. E basicamente, no em, em mundo, eh, os anticoxidados são muito empregados para o controle desta enfermidade. Acá tenemos el dado eh, del, de las herramientas de control en el mundo. Eh, las vacunas anticoxidiales corresponden a 15% del control de la coxidiose y los anticoxidiales, 85%. En Brasil, solamente para, eh, por curiosidad, las vacunas eh, son parte de 4%. Acá estoy hablando de, del control en pollos de engorde. Y los anticoxidiales son las herramientas principales con 96% del uso para el control de la coxidiosis. Y acá, como creo que todos conocen, tenemos cuáles son las herramientas del control. Tenemos vacunas anticoxidiales, los anticoxidiales ionóforos que, que tienen clases distintas. Tenemos monovalentes, que son salinomicina, monenzina y narazina, Temos um eh, ativo pertencente ao grupo de divalente, que é a azalocida. Temos dois glucósitos, que são semduramicina e maduramicina. Temos também um grupo de anticoxidais químicos. Aqui estão principalmente a mais conhecida, que é a nicarbacina, e outros eh, como rubenidina robenidina, Temos hoje muito utilizados as associações, Básicamente en el mundo tenemos asociaciones de nicarbacina con ionóforos y en algunos mercados tenemos ionóforos con 3-nitro eh, en asociación tampoco. Lo que quiero mostrar acá es que el control es muy dependiente de los anticoxidiales y necesitamos eh, utilizarlos de, de forma prudente para eh, mantener la eficacia de, de los mismos. Aqui, falando um pouco da prevalência da coxidióse e aqui são dados de Brasil, pero eh, creio que não, não são distintos de outro, outros países. E aqui temos um ano inteiro de monitorio. São dados que são introduzidos nesse sistema de monitorio, eh, introduzidos tanto por equipo de Fibro e por clientes também. Acá vemos a prevalência em azul de média cervolina, em roxo de média máxima, em verde de média tenela. Vemos que a cervolina é a mais prevalente, depois máxima e depois tenela. Aqui não há filtros por idade, pero agora sim. Aqui tenho alguns filtros por idade destes pollos e, e os dados são bem interessantes. Mira que quando eu hago um filtro Hasta a idade de 24 dias, que acá está em la coluna em verde, veo que a incidência de emeria cervulina em máxima é menor en esta fase. E nesta fase, hasta 24 dias, são eh, fases onde eu utilizo a associação de nicarbazina com algum ionóforo, ou nicarbazina solita, en la época de invierno. E mira que interessante. Os dados de prevalência depois de 25 dias, a partir de 25 dias, são os dados mais altos para a celulina e máxima. E, coincidentemente ou não, nesta fase, a partir de 25 dias, é a fase onde eu utilizo solamente ionóforos, as fases de engorde e acabado. E acá em Brasil, e sei que também se passa em outros países de Sudamérica, em la fase de crescimento e acabado, somente se cambia de salinomicina a monenzina, que são duas moléculas pertencentes ao grupo de monovalentes. Aqui, eh, tenho um dado muito importante de uma prova de sensibilidade a anticoxidianos, que, que creio que para alguns pode ser algo novo. Que que passa eh, nesta prova? são são provas feitas em laboratório, pero com cepas de campo de eméria. Em neste caso são é um teste de sensibilidade anticoxidial para eméria cebulina de estado de Paraná, que é es um estado acá em Brasil que se produzem muitos pollos eh, para exportação e para consumo local também. Em estas provas se, se tomam amostras de fezes de campo, de na mesma empresa onde se utiliza o mesmo programa anticoxidial, se aísla a iméria mais prevalente nesta muestra de fezes, e se faz grupos de tratamentos anticoxidiales. E sempre há um grupo controle negativo que não se desafia e não se trata, e um controle positivo que se desafia com esta cepa de iméria que se foi aislada, principalmente de la muestra de fezes e no se trata. Emira Kaque interessante em la tabla. Aqui em nesta segunda coluna tengo los dados de espon de coxiidioes de acervolina. El tratamento dos que é el controle positivo que se desafiou e não tratou, tiene el punta de coxiidioes de acervolina mais alto 2.2. Aqui eu pongo atenção, atenção em nesses três tratamentos, que é T7, monenzina, T8, salinomicina, e T9, nicarbacina con naracina. Por que estes três tratamentos? São tratamentos onde estão ionóforos monovalentes, monenzina, salinomicina, e aqui naracina, que também é um ionóforo monovalente. Se vemos acá, os resultados deste de puntaje de a e quando comparo água lá comparação com este grupo infectado e não desafiado veja que lá comparação delas médias por la parte estadística, temos aqui a letra e e acá para estes grupos também temos la letra e que é isso significa que não se setub diferença estadística deste de grupo que se infectou e não tratou com este que se tratou com ionóforos monovalentes. O que quero dizer é que por ele ter uso muito intensivo de ionóforos monovalentes aqui em Brasil e sei que passa o mesmo em países da América do é muito provável que a sensibilidade destes de dessas de já está comprometida. Aqui temos um outro grupo, eh, aqui é nicarbacina com cenduramicina. Cenduramicina pertence ao grupo de glucósidos e veja que já se cambia a situação. Se distingue do infectado e tratado pela comparação estatística. Então, eh, é importante mostrar que com estas provas de AST que se se desenvolve a resistência e há que fazer algo para Poner control e tentar fazer eh, algo distinto e que possa eh, cambiar os patamares de, de, de sensibilidade los anticoxidiales. A resistência é algo antigo, se ha descrito por muito tempo em los dados publicados. Aqui tengo alguns exemplos de trabalhos e publicações, e aqui uma tabla de uma publicação, de um paper que mostra que eh, muitos eh, reportes de resistência, né, descrição de resistência, se aconteceram muito cerca do lançamento delas moléculas ao mercado. Aqui eu tenho, por exemplo, naracina, que é um monovalente, que foi introduzida ao no mercado norte-americano em 88, e acá antes mesmo de ser introduzida ao mercado já havia relatos de, de desarrollo de resistência. Por quê? Porque monenzina, que se foi desarrollada antes, previamente de narazina, já estava em uso. E por isso se a, começa a falar muito de resistência cruzada entre ionóforos da mesma classe. Recordando, monenzina, salinomicina e narazina pertencem à mesma classe, que é a classe de los ionóforos monovalentes. A eh, indução de resistência para ionóforos é algo demorado, o desenvolvimento é lento, pero sim sí ocorre, ocorre como eu mostrei na prueba de AST. Acá é solo um esquema para ver que quando eu uso ionóforos e por el mecanismo de ação e onde se atua o ionóforo, que são las formas de Laiméria. que están en el lumen intestinal se si es posible eh, que se pase que se deje hacer escapes ¿no? de cepas tanto resistentes como sensibles por este mecanismo de acción de, de acción es por eso que el desarrollo de la resistencia a ionóforos es lenta porque se ciclan tanto cepas sensibles que acá están representadas en azul Como cepas resistentes que aqui estão representadas em gráfico. Só um recuerdo acá também sobre as classes de losionóforos: temos losionóforos monovalentes que são monensina, naracina e salinomicina; divalente só um representante que é a salosida; e glucósido temos senduramicina e maduramicina. É muito importante fazer rotação entre classes distintas, e vamos ver eh, como se está passando isso em Brasil com os estudos que, que, que irei lhes apresentar. Mas antes de apresentar os estudos, estudios, me gostaria muito mostrar este, este exemplo de desenvolvimento de resistência em, em laboratório. acá é um trabalho de 2006, com Eméria Tenela e... Desarrollando resistência à monensina. O que se passou neste trabalho? Havia várias cepas de Iméria Tenella, e para induzir a resistência completa, e aqui foi em laboratório, algumas cepas desarrollaram resistência com 12 passagens. Passagens é o momento onde se, se suministra eloquiste, esporulado é um a, a ave. Hace o ciclo intestino e depois se re, eh, pega os em las fezes. Então, algumas cepas com 12 passagens de 7 dias já tinham resistência à monenzina, e outras com 35 passagens de 7 dias. Aqui, solamente fazendo uma un, comparação como as coisas poderiam acontecer em campo. Eh, em campo, como utilizamos normalmente programas duales, programas anticoxidianos duales, e acá normalmente a monezinha se, se vai de 21 dias de idade até a faena, eh, e então, neste en período que são de mais ou menos de 21 dias, é possível ter três ou quatro passagens. Acá, então, eu hago uma conta, na matemática com a regra de três. Se em uma campanha, normalmente de 60 dias, utilizando monesina somente la fase de crescimento e acabado, eu tenho a possibilidade de ter três passagens, de, de tê-la três siglos, em eh, 12 passagens, que foi o menor tempo em provas de laboratório, onde se desenvolveu resistência, eu teria quatro campanhas. E aqui... Eh, uma campanha, quatro passagens, que são é as mais passagens que eu poderia ter, e com o menor tempo de desarrollo de resistências, as menores passagens que foram doses, eu tenho três campanhas. Haciendo novamente algumas contas, três campanhas de 60 dias, por que 60 dias? 40, 45 de criação e depois o período de facio sanitário. Eu tenho, normalmente, mais ou menos 180 dias, que são seis meses. E aqui, neste outro exemplo, quatro campanhas de 60 dias, 240 dias, cerca de oito meses. Por isso, se recomenda fazer a rotação de ionóforos seis, oito meses como máximo, usando como base uma referência a um trabalho de, de la, da literatura. E acá para aqueles que não creem que se desarrole a resistência a ionóforos, aqui temos um esporozoito em contato com monenzina. Quando está sensível pelo mecanismo de ação de ionóforos, que são as, os câmbios de íons na parede do parásito, há entumecimento do esporozoito e se explota. Acá quando é resistente vê que não se hace esse mecanismo. Então aqui eh, ou na foto provando que a resistência sí se desarrolha. E aqui, solamente para poner em contexto com o que se utiliza em Brasil, normalmente temos seis meses de programa de verão e seis meses de programa de inverno. O que se passa cá em Brasil, aqui são programas e exemplos de programas utilizados. Veja que e salinomicina, canha, iniciador e crescimento. Pertenece a monovalentes, e depois, em seis meses seguintes, seguinte, eu tenho outro programa, mas novamente, a que pertenece ao monovalente está cá sendo utilizada. O que passa é que os monovalentes sempre estão em uso e não se saem dos programas anticoxidais do Brasil. E, o que seria esta proposta de rotação de impacto? Para poder permitir o descanso das de classes de ionóforos, que são ferramentas eh, eh, muito importantes para o controle, eh, a rotação de impacto seria quando eu utilizo em la combinação de nicarbacina e ionóforo dela fase de iniciador e seguiria em la fase de crescimento e faena com este mesmo esta mesma classe de de ionóforo. Aqui está representado por endulcosito sendurar para solamente seis meses depois de eu volver a utilizar classes distintas das que foram utilizadas nestes seis meses eh, anteriores. Então, eu estaria permitindo um descanso de seis meses eh, do de, programa que foi utilizado previamente, é isto que é a proposta da rotação de impacto. E para provar que está se eh, passando algo com os anticoxidiales, eh, acá em Brasil, e mostrar que é importante rotar e rotar entre classes, nós fizemos uma prueba, um estudo, eh, em um centro de pesquisa, eh, para testar estas hipóteses que vou comentar com vocês. Que hipóteses eu queria provar neste estudo de campo? Me gostaria provar em naquele momento, se havia interferência eh, de algum dos de ionóforos o consumo de alimento, por que isso? Porque a literatura antiga mostra que, para a monenzina, incluso em la doses aprovada, que é 120 ppm, há problemas com consumo de alimento reduzido e menor ganância de peso reportado nestas literatura literatura, quando eu hago a comparação com salinomicina. E outra coisa que me gostaria de provar neste estúdio foi avaliar a eficácia e desempenho zootécnico de ionóforos muito utilizados aqui em Brasil, que são salinomicina e monenzina, e pôr outra opção em prova, que é sendoramicina, que é da classe glucosídica, glucosídica ou glucósida, para ver como se passava a eficácia e o desempenho eh, zootécnico. Aqui estão informações gerais desse estudo que conduzimos em um centro de pesquisa em Brasil, em estado de Espírito Santo. O período de estudo foi ao final do ano passado e início deste de ano de 2023. Então, se é uma época de verão aqui em Brasil. Hicimos o estudo somente com machos de la linear recobre e tuvimos quatro tratamentos com dez repetições, totalizando 1.200 aves, sendo 30 aves por repetição. Utilizamos para fazer o desafio das de aves cepas de campo de Brasil, que são cepas muito desafiadas, muito eh, pressionadas por el uso del, Anticoccidiales monovalentes, de ionóforos monovalentes. Foram proporcionadas a nós por este laboratório de Brasil que se chama CAPEV. Hicimos o desafio por sonda, por gafarre, ave a ave, ao dia 18 do estúdio, com estas quantidades de eimerias: então, 214 mil oquistes de acerbolina, 63 mil oquistes de eimeria máxima, e 7,700 ou quistes por ave de e meia tenela. Eh, calculamos o eh, desempenho zootécnico ao dia 21, 28, 37 e 42. E hicimos a pontuação de lesões de coccidiosis seis dias depois do desafio, como é algo comum em estudos. Utilizamos três aves por repetição um total de 120 aves para os puntares de coccidiosis. Em este estudo, tuvimos estes quatro tratamentos que foram. Um tratamento que foi o controle que se desafiou e não tratou, então, acá não teníamos anticoccidial. Um tratamento 2, onde as aves foram desafiadas, e utilizamos el anticoccidial Aviax5, que é sendoramicina, em la doses de 22,5 de início até o final do estudo. E acá, fazendo um recuerdo que sendoramicina pertence à classe de dos glucósidos. E tuvimos o tratamento 3 e tratamento 4, que são dois com a classes de ionóforos monovalentes. Acá, tratamento 3, monenzina, em la doses de 120 ppm. E tratamento 4, salinomicina, em la doses de 72 ppm, que é uma dose eh, de salinomicina que se, se está utilizando acá em Brasília neste momento, inclusive com produtos que têm aprovação para esta dose. Em todos os tratamentos, utilizamos eh, um melhorador de desempenho, que foi a em la doses de 10 ppm. Eh, para que se o desafio de coxidióse fora muito alto, não se tivesse problema eh, com mortandade e problemas com enterite necrótica. Aqui temos os resultados. O que se passou em eh, la ganância de peso? Aqui vemos os resultados em azul. Sempre o grupo sin anticoccidial, roxo senduramicina, gris monenzina e amarelo salinomicina. Vemos acá que desde o início, no período de 1 a 21 dias, monenzina tuve problemas com ganância de peso. Isto se passou no período seguinte, evaluado, que foi hasta 28 dias. Acá vemos a ganância de peso do grupo com monenzina e grupo control, iguales estatisticamente, e as melhores ganâncias de peso foram para cenduramicina e salinomicina, sem diferença estatística. Se passou o mesmo em la fase, até 37 dias, ao final do estudo, que foi aos 42 dias, conseguimos chegar com este mesmo perfil de resultados para ganância de peso, onde monenzina se afetou na ganância de peso, e senduramicina e salinomicina foram as melhores ganâncias de peso. Eu tenho aqui aislado el dados de 21 a 42 dias, que é normalmente em campo onde se utiliza o ionóforo solamente. E acá temos uma oportunidade de substituir monenzina, que é muito utilizado, por senduramicina, que é um ionóforo que está em eh, eh, esta fase es, es muito pouco utilizado. Então, há uma oportunidade de fazer rotação de impacto, de verdade, cambiando classes, e não ter problemas com a ganância, como tuve acá monenzina. Para consumo de alimento, eh, temos acá os dados, e vemos as barras da mesma forma que vimos para ganância de peso. Aqui, até 21 dias, não tivemos significância estadística para consumo, com 28 dias, monenzina está com o pior consumo de alimento quando se compara aos, aos outros tratamentos, 37 dias, mesmo perfil de baixo consumo para monenzina. Ao final do estudo, também se passou o mesmo, o menor consumo de alimento para monenzina, com diferença estatística de salinomicina e senduramicina, e aqui eu vou ler novamente o período onde só, só utilizamos ionóforos na eh, em, em, em em produção de pólios, que é a fase de crescimento. E vemos aqui que a monesina eh, tuve um menor consumo de alimento. Quando eu faço a conversão alimentícia, que se passa é como para o grupo monesina, eu tive menor ganância de peso o menor consumo como conversão ela a relação entre consumo e ganância de peso vai ser um número bueno, pero se entregou a faena um menor ganância de peso um menor peso por causa dos resultados que eu mostrei para ganância de peso então se saca se passa isso quando eh, eu pego o final do estudo um estudo uma 42 dias eu vejo aqui que la conversión alimenticia de Monensina es mayor, pero acá en el período de 21 a 42 días está todo igual por esta razón que yo los expliqué, porque el cálculo de la conversión es el consumo dividido por la ganancia de peso y los dos estaban bajos para el grupo Monensina. Com relação ao puntaje de lesões de, de coccidiosis, eu tenho aqui os dados. Este conjunto de, de colunas, primeira, o primeiro conjunto de colunas, é o grupo sinanticoxidial. Acá, este segundo grupo é senduramicina. Acá, monenzina. E depois, o último grupo, salinomicina. Me gusta muito mostrar este dato que é a suma de los puntajes de cada e eh, haciendo fazendo este, este índice, que se llama eh, TMLS, que es Total Mean Lesion Score. E quando eu comparo o grupo sendoramicina com el grupo de, eh, de sina anticoxidial, 1.7 comparando com 3.4 é 50% de diminuição de las dos de, de coccidioses quando compara aqui ao grupo controle. Monazina somente diminuiu este essa essa redução em relação ao grupo controle 35% os maiores puntajes. E salinomicina diminuiu de fo forma igual ao grupo por 51%. Então, podemos ver que que há uma oportunidade de substituir eh, monenzina em los programas de fase de crescimento acabado por outro anticoxidial de uma outra classe de ionóforos, fazendo a prática de rotação entre eh, distintas classes, que é algo tão recomendado e antigo, pero não praticado. E acaso, em encaminho para as mensagens finais, é eh, importante pensar em rotação. Eh, para manter a eficácia anticoxidiana. E eu hice menção nesta charla justamente aos los ionóforos, né? que são as classes de monovalente, divalente e glucósicos. E eu acabei de meu mensagem final: que, como pensamos em uso prudente de antimicrobianos, vamos pensar também em uso prudente de anticoccidiales, fazendo as rotações de forma adequada. Me saludos. Estou disponível para as perguntas e dúvidas que vocês tenham. Muitas graças.